agora vamos de metrô do Cariri com Fernando, pelas vias do Cariri. É isso aí. 13 anos? Uhum. Oitavo ano, olha aqui, ó, inteligente, tá aqui, ó. Inscrito do canal pelas vias do Cariri. E aqui, ó, tu gosta de andar do metrô do Cariri? Bastante. E por que foi para esse contrato? Opa, nós somos também, então é isso aí, pelas vias do Cariri, Fernando. Like nesse vídeo. Fernando tá ali com o pai, é fotocópia? É, é. Pai, é Xero que está aqui, ó. Os dois aqui, ó. 4, 9, 3, 1. Gente, pelas vias do Cariri, estamos aqui no metrô do Cariri mostrando a cabine aqui, tá? É o pessoal indo do que veio da Expocrato, do trabalho, enfim. A passagem é R$1 desde 2009, funciona. Foi inaugurado 1º de dezembro de 2009 e nunca subiu a passagem. Agora a reivindicação é o quê? Que seja de domingo a domingo até mais tarde, até 10 horas da noite, porque isso aqui é muito bom. É um passeio turístico muito agradável, com ar-condicionado. E essas imagens aqui de dentro da cabine pelas vias do Cariri. Olha aqui, gente, como é gostoso. Isso aqui no nosso, na nossa região do Cariri, exclusividade pra você, pro mundo. Metrô do Cariri aqui, ó. Direto da cabine. Olha aqui, ele tem uma câmera. Eu tava dizendo pra maquinista aqui que o que mais filma esse metrô do Cariri sou eu. Então isso aqui, pra quem vem a Juazeiro do Norte, quer passear pro Crato, vem de metrô do Cariri. A passagem somente R$1. São 9 estações. Estamos saindo da estação Crato. E a próxima estação, acho que é Buriti. Não, é Padre Cícero. A próxima estação é Padre Cícero. Ó, já tá dando sinal aqui. São 9 estações, um percurso mais ou menos de meia hora. Não chega a isso. Uma extensão de 13 quilômetros até a estação final Juazeiro do Norte. Estação Fátima. Pelas vias do Cariri, aqui direto da cabine. Nossa, que emoção. Porque eu amo filmar esse metrô do Cariri lá perto de casa. Eu filmo direto. E aqui o maquinista deu toda a autorização para filmar e mostrar as imagens. É um passeio muito agradável, ó. Direto aqui da cabine. Parece que eu tô aqui, pilotando aqui. E aqui tem as imagens para vocês. Aqui, olha, mostrando a telazinha, olha, tem toda a imagem aqui, ó, por essa tela, o maquinário. E um abraço para todos que nos acompanham de São Paulo, Rio Grande do Norte, de Brasília, de Caruaru, pessoal de Caruaru, gente, olha aqui os trilhos, olha o barulhinho, ó. Quem gosta desse barulhinho? Um abraço para Fernando, seguidor do canal que tá bem ali, Fernando, olha ali o pai dele, Fernando filho, Fernando pai. E aqui, gente, devido à festividade da Expocrato, que é o penúltimo dia, então o metrô do Cariri tá assim, em festa. A primeira vez que foi lotado foi em 1º de dezembro de 2009, a inauguração. Então tá aqui, ó, pelas vias do Cariri, de metrô do Cariri. É um passeio bem agradável, como vocês estão vendo, ar-condicionado. Espero que a reivindicação que seja estendido o horário, que hoje que é sábado, vai até 1h30 da tarde. O último que sai, o último trem que sai até de Crato a Juazeiro, 1h30. No sábado e no domingo não funciona. E à noite até às 19 horas, o último metrô do Cariri. Imagens aqui direto da cabine. Virando aqui a câmera. Estação Padre Cícero, a segunda estação, uma paradinha. Agora abre as portas. Aí eu digo assim, olha, ele tá buzinando pra mim. Ó,
gente, isso aqui é muito bom pra você que vem a Juazeiro do Norte passear de metrô do Cariri. Você já faz seu tour a Cratinho de Açúcar, conhece a região do Cariri de trem. E aí tem um projeto, isso aqui eu já li, um projeto que é pra se estender até Barbalha e pode ir até Missão Velha, porque tem ainda a linha férrea. Se estender esse percurso até Missão Velha, já pensou? Olha o barulhinho. Passando pela ponte. Uau! Que aventura! O barulho é diferente, né? É. O que mais filma esse metrô sou eu, certeza. Com exclusividade pelas vias do Cariri. E você posta onde? Apaixonados pelos trens. É. Hoje nessas festas era para ter um horário mais estendido. Ó, próxima estação, estação Buriti. Olha aí, estação Buriti. Ó, a buzininha. Lá vem ele, o metrô do Cariri, o queridinho do Cariri. Pelas vias do Cariri é o metrô BLT. Com extensão de 13 quilômetros e 600 metros de Crato a Juazeiro do Norte. Aqui é o maquinário que vocês estão observando. Aqui o maquinista. E aqui a lateral do BLT. Com ar-condicionado, uma viagem que você observa aqui a paisagem aqui de Crato, pelo sítio, pela zona rural, aqui de Crato, indo para a Juazeiro do Norte, tá aqui, ó. Fábrica de papel. Hã? É uma fábrica de papel. Uma fábrica de papel aqui? É. Não sabia. Do lado aí tem uma fábrica de papel ali aqui. Descarregava o gasolina da Petrobras. Petrobras, aqui na lateral direita. Mas só que não vem mais até aqui, mas não. Os trens não vêm mais de carga. Mas era aqui que está assim para abastecer, que é a Petrobras. Aí é a Petrobras. Que é Crato, aqui nós estamos no Crato ainda, gente. A Petrobras aqui do meu lado direito. É. Aí estamos chegando agora na... É Buriti aqui ainda. É, São José, já chega. São José. Aqui é a garagem. A garagem do metrô, olha aqui. Faz manutenção, faz abastecimento. Aqui no Crato que fica a garagem do metrô do Cariri. Estamos saindo da garagem, na lateral da garagem. A próxima estação é a estação São José. São José.
do professora Maria Nelly Sobreira de Oliveira. Ó, esse viaduto, eu me lembro, o maquinista está lembrando muito bem, ficou 6 meses sem funcionar. Eu acho que foi 6 meses. Foi exatamente isso, mesmo, mas foi um bom tempo. Um bom tempo sem ter metrô do Cariri. Minha mãe veio do Paraná aqui conhecer o metrô do Cariri, não pôde porque estava sem funcionar devido a esse viaduto aqui, que foi o primeiro construído aqui em Juazeiro do Norte. Professora Maria Nelly Sobreira de Oliveira. E tem muito vídeo no canal desse viaduto aqui, desde o início eu tenho muito vídeo dele. Ó, o próximo... Ficou sem trem para continuar. 6 meses, desde não é? Desde aquele outro lá. O outro viaduto também, que agora colocaram um nome ali, que ainda não decorei o nome do outro viaduto. Gente, aqui é bairro Antônio Vieira, do lado direito, e do lado esquerdo é bairro São José, do lado esquerdo. Estação Antônio Vieira. Aqui futuramente ainda estão organizando essa parte aqui, que as obras pararam por enquanto. As obras em torno aqui do lugar, da Estação Antônio Vieira, mas vai ficar um lugar muito lindo futuramente para ser alimentação. Não é? Essa lateral aqui, ó, tá vendo? Vai ser uma rua. Uma rua aqui era para ser? Ou será que ainda vai ser? Quem é que sabe? A ideia era ser uma rua nesse local aqui, ó, do lado da Estação Antônio Vieira, mas aí eu não sei o que vai ser futuramente, as obras pararam. Que dá um nome aqui é Encosta Paulo Maia, então tá surgindo muitas pessoas, vendedores de frutas e verduras aqui no local, como também caldo de cana de açúcar, então é um bom comércio para quem trabalha informal. E tá aqui, ó, mostrando mais uma vez, ó, o maquinário. Botão que tem ali, ele vai, ó. Agora o trem vai. Tá no ponto morto. Barra freada. A freada, ele vai. Tá parado. E acelera. Acelera e vai. Lembra a musiquinha? Acelera e pisa. Tá aqui, ó, gente, os botão do maquinário. Indo bem devagarinho. E lá na frente, não sei se dá pra ver daqui, mas é o prédio Unique, que foi construído segundo arquitetura de Dubai, inspirado na arquitetura de Dubai, aquele prédio muito bonito que já fica do lado do Cariri Garden Shopping, próximo à rodoviária de Juazeiro do Norte, na Avenida Castelo Branco ali próximo e Arena Romeirão. Então é um ponto de referência muito bom para quem vem a Juazeiro do Norte. A próxima estação é onde eu vou descer. Qual é o canal? Estação Teatro. Agora estamos cruzando novamente a linha. E, gente, pra mim é uma alegria estar aqui. Eu sou mesmo assim fã de carteirinha do metrô do Cariri. Paulucci. Simone Paulucci. E agora, a próxima estação que eu vou descer de Juazeiro a Crato é a terceira estação, que é a Estação Teatro, que fica entre a Avenida Paulo Maia, Delgada Barbosa e a Avenida Padre Cícero. A gasolina aqui, gente, R$6,60. Quanto é que tá aí na sua cidade? Coloca nos comentários. Aproximando. Eita, tem uma lixa. Tá feio aqui desse lado, viu? Não tá bonito não, viu? Pra mostrar. Sim, e esse zipé amarelo que foi plantado aqui, a ideia é fazer um corredor até o limite entre Juazeiro e Crato, viu? Mas tá ficando perigoso, porque não conseguimos ver as pessoas passando. Ah. E esse lixo aqui tava pegando fogo um dia desse, eu tive que parar. Pegar o extintor e apagar. Sério? Foi. Porque senão não dava pra passar. Meu Deus. Então vamos ter essa consciência na questão de jogar lixo aqui na lateral e fazer queimada aqui próxima à linha férrea, viu? Ó, esse IP foi construído, colocado, plantado, foi iniciativa de empresários, viu? Foi, ó. Esse IP. Derrubaram as proteções, ó. Chegando. Tem que manter. Ah, foi um prazer estar com você aqui. Estação Teatro. É a terceira estação de Juazeiro aqui, né? Voltando. É a terceira estação onde eu vou descer. Um abraço, muito obrigado, maquinista aqui, que nos atendeu muito bem pelas vias do Cariri. Eu vou descer aqui. Tchau, um abraço. Muito obrigada, viu? Tchau. E chegamos ao rumo. Valeu. Eu agradeci. Vamos descer. Valeu, pelas vias do Cariri, viu? Segue lá. Você dispensa do Fernando. Fernando, meu amigo. Valeu. Vai, vai, você vai. Tchau, meu. Valeu, viu? Vamos descendo. É isso. E tá aqui.
gente, o charmoso metrô do Cariri, e lá vamos nós, depois da Expocrato para casa. Tá aí o metrô do Cariri, pelas vias do Cariri. Foi muito top fazer esse vídeo aqui.